Fórmula 1. Enquanto isso, o Pernalonga tá lá dormindo. Chega a estar roncando. Mas olha como é que ele dorme escorado na mesinha. Quando ele vem na minha cama, ele dorme em cima, com a cabeça em cima das almofadas. Eu vou baixar o volume da TV para escutar o ronco dele.